A única coisa que a gente quer estar falando pra vocês aí é o privilégio pra poucos estar assistindo essa partida, certo? A torcida do Santos é muito grande. É o tempo inteiro, rapaziada. Daquele jeito, entendeu? Vamos cantar o hino do Santos aí, oficial, fazendo um favor aí, ó. Canta hoje. Sou alvinegro da Vila Belmiro, o Santos mora no meu coração. É de Carlos Henrique Paganetto Roma. E eu prometi um dia que ia fazer esse hino ser cantado, porque o hino que ia ser cantado era o Leão do Mar. Nascer, viver. Agora eu vou te falar, de harmonia, o outro hino é mais bonito. O outro não é hino. Mas o cara fez. Era pequeno, né? Meu pai havia falecido há 4 anos atrás, ele também era santista. Foi meu primo que me levou dentro da torcida e tal. Falou, vamos lá pra você ver. Eu era criança. Pô, eu vi jogar time de branco. Falei, nossa, que bonito esse uniforme. E eu já era Santos, mas uma criança de 8 anos, aquele uniforme branco. Nossa, que bonito. E com 5 anos eu comecei a ver o time de branco. E aquilo me chamava atenção. E quando eu fui no estádio ver um Santos e Corinthians, que meu pai levou, entrou, o Corinthians jogava de listado, entrou o time de branco e ali... Eu também gostava do time de branco. Ali o time de branco me fez a minha cabeça. Branca. Eu virei santista no colégio interno. Roupa branca, roupa branca. Onda branca, né? Eu não fico bem de branco porque eu fico parecendo uma baleia mesmo. As roupas brancas, a roupa branca. O branco faz bem, né? Eu adoro ver essa camisa branca com aquele escudo. É um negócio que me deixa comovida, viu? O branco é um conceito. Como, de fato, o time teve muito preto e teve o negro da história do Brasil, que é o Pelé. Poxa, eu adorava quando a gente jogava com todo o uniforme branco. É uma coisa bonita, não tem muita assim, não tem explicação. Ver depois nas imagens, quando a gente viu o time todo de branco, assim, era é diferente. Você poderia pedir paz com uma camisa do Santos sendo rodada, né? O branco é a cor da paixão, da paz, da emoção, da alegria. A cor do Santos, o branco, o alvo infinito, a página em branco onde surge o poema, como diz o poeta. Thank you.
14 de abril de 1912, foi construído um navio chamado Titanic, né? 14 de abril de 1912. Então, os técnicos da época, os engenheiros, coisa que a gente escuta, não vou dizer que é verídico, os técnicos da época, os engenheiros, falaram, na sua primeira viagem, esse nem Deus afunda. Ele afundou. E Deus fundou, com três amigos santistas, fundaram, no mesmo dia, no mesmo ano, 14 de abril de 1912, o Santos Futebol Clube, que é o melhor do mundo. O Santos é o primeiro time do interior que deu certo. Que interior! Nós somos considerados time grande, mas o Santos é um time que só não é chamado de time do interior porque é do litoral. Você foi a maior zebra do futebol brasileiro. Pra gente assistir o jogo em casa, a gente tem que viajar pra Santos. Corinthians, Palmeiras, São Paulo, não. A gente é mais difícil, a gente sofre preconceito por ser uma torcida pequena, por ser um time do litoral, sofre muito preconceito com isso, mas o amor pelo time é mais forte. É um time que não tem a maior torcida de São Paulo nem do Brasil, mas com certeza a maior torcida do mundo, meu. O Santos sempre foi assim, né? O Santos sempre foi visto como um time pequeno, assim, por muitos, e dentro de campo a gente mostra que nós somos grandes. Você vê um time que veio da cidade pequena? Não, é o melhor time do mundo, é time do mundo, não tem interior. Que é Santos, cidade litorânea, pá. Mas que... maior porto da América Latina. É, que também, que quando o porto e a primeira deixou... bola desceu aqui, bro. Santos era o café. Café. A hora do café. O que era Santos? Santos era simplesmente onde passava tudo, certo? O dinheiro entrava e saía por ali. Em 1913, o Santos começa a disputar o Paulista. Aí logo na sequência, o terceiro jogo do Santos, o Santos joga contra o Corinthians. E aí já começa já melhorar a história. Aí o Santos ganha de 6-3, foi uma vitória que até hoje, a gente sempre quando conta a história do Santos, a gente gosta de falar, porque é contra eles, então o sabor é maior. A história do Santos, meu pai me conta, uma coisa sem explicação. Significa parte da minha vida, a parte mais importante, a coisa para qual eu mais me dedico, um amor maior. O Santista é uma coisa totalmente diferente, ninguém tem igual, eles entram na emoção que a gente sente. Porque não tem como explicar qual é a emoção de estar vivendo isso. A vontade de sorrir. É um sentimento que não dá para explicar, é amor. Destigiar ele no estádio sempre. Não tem explicação ser Santista. Santos sempre Santos. Então, em 1927, a época que o Santos tinha um time conhecido como time do ataque dos 100 gols. Era um time que já entrava em campo, o cara que trabalhava no placar, colocava as placas e já reclamava. Ai, meu Deus do céu, hoje eu vou ter muito trabalho. Porque era 12-1, 10-1, 11-1, 8-1, 9-4. Em 28, o Santos foi vice-campeão paulista. Em 29, o Santos tornou a ser vice-campeão paulista. Em 30, foi terceiro colocado. Em 31, foi novamente vice-campeão. Aí, em 35, vem o primeiro título, que foi disputado lá no Parque São Jorge. O Santos ganha de 2-0. Gol do Araquém e do Raul. De 35 a 55, teve uma coisa terrível. Foi um deserto, né? O Santos não ganhou nada. É, se a gente fosse dividir a história do Santos em comparar com a história da humanidade, ia ser a nossa Idade Média, a Idade das Trevas. Até que surgiu 1955.
Abel Vecchio, o popular e perigoso atacante santista, Álvaro e demais componentes da equipe principal do Alvinegro Praiano entram no gramado do estádio de Vila Belmiro para saudar o último compromisso do campeonato contra o Taubaté. A torcida aguarda a peleja com nervosismo e ansiedade. 55 para mim foi ontem. Eu era adolescente, tinha uma frustração incrível de nunca ter visto meu time campeão. 15 minutos a torcida santista iria vibrar pela primeira vez, quando Álvaro conseguiu vencer o goleiro Floriano e inaugurar o marcador. 1 a 0 até o fim do primeiro tempo. Na segunda fase, as coisas pioraram novamente para os santistas, com o gol de Berto para o Taubaté, entristecendo novamente os fãs do quase campeão. E até 7 minutos antes do fim da partida, o placar mostrava 1-1. Caminhava para o final. Se empatasse, ia ter uma decisão com o Corinthians. E se perdesse, o Corinthians era campeão. Até que o Pepe, o lendário ponta esquerda do Santos, mandou um chute indefensável. O Floriano recolhe nas redes o petardo com que Pepe assinalava nova vantagem para o Santos. A agonia da grande família santista explodiu em delírio quando o árbitro João Estrela assinalou o fim da peleja. A torcida invadiu o campo para festejar os seus craques campeões. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão, glorioso Alvinegro Praiano. Torcedor, me carregaram, carregaram jogadores em triunfo. Foi o festival danado, foi todo mundo lá pro bairro do meu pai, a mercearia lá em São Vicente, e o pessoal tomou refrigerante a noite inteira. E aí começou o renascimento, 55, campeão, 56, bicampeão. Aí chega o Pelé com o time já bicampeão, né? Logo nos primeiros treinos, eu não tinha muita experiência, mas eu não tinha medo, né? Eu não tinha experiência, não era um jogador já tarimbado, mas eu não tinha medo. E o time do Santos já era um time conhecido, porque o Santos havia sido campeão no ano anterior, antes da minha vinda. O Pelé teve a sorte de entrar no melhor time do Brasil, provavelmente, na época, né? E aí, sim, virou o melhor do mundo. Mas já chega num time bicampeão paulista. Toda essa dimensão que o futebol tem hoje pro mundo é porque um dia existiu o Santos. Porque se não existisse, hoje o futebol, tudo isso que envolve o futebol, teria a mesma dimensão de vôlei, de basquete. E a gente sabe a proporção e a emoção que esse esporte e o significado dele, não só para o povo brasileiro, mas como para o povo mundial. E isso tem uma razão e uma explicação. E é o Santos que fez isso. É simples, né? É o Santos. É o Santos. Fase de ouro do Santos, assim, é uma coisa meio mítica, né? Mesmo quem não viu jogar sabe dessa história. Meu pai fala que essa época eles não falavam quanto foi o jogo, eles perguntavam de quanto o Santos ganhou. Levaram para ver o Santos. E quem via o Santos se apaixonava. Nessa época, o Santos era a base da seleção brasileira. Coutinho!
eu achava que o mundo fosse assim, que a, que a vida, que tudo fosse naturalmente daquele nível. Foi desde a minha mais longínqua infância, as minhas mais longínquas de lembranças de futebol, era desse time maravilhoso, entrando em campo, quase ele todo formado por jogadores negros, aquela pele negra contra aquela camisa imaculadamente branca. O branco do Santos eu vi mais em filmes antigos, né? O que é mais engraçado porque contrasta. Então o branco fica mais branco e aqueles jogadores negros ficam mais negros. Então é engraçado porque fica quase que só o uniforme andando em campo e fazendo coisas espetaculares. E jogando um futebol absolutamente espetacular e envolvente. Então eu fui nutrido por esse tipo de futebol e eu não tinha outro destino na minha vida a não ser ser santista. Mas gols em que o Pelé passava a bola por baixo da perna de um e dava um chapéu no seguinte e encobria o goleiro, isso era nosso arroz com feijão. A verdade é essa. O lugar que a gente menos parava era em casa. Viajava toda semana. Eu lembro que o Santos jogava uma partida ao domingo e a gente saía do estádio direto para o aeroporto para viajar para o exterior. Santos, por intermédio do Pelé, parou guerra. Mas está em guerra, vai ter jogo. E teve jogo. No início do ano de 65, eu ainda era do Fluminense, havia operado as amígdalas, estava internado na enfermaria do Fluminense, sem poder falar, e chegou um diretor do Fluminense para mim e falou assim, queria ir para o Santos. Naquele momento eu passei a falar de novo. Eu nunca esqueci quando o Pelé marcou o milésimo gol ali, foi um negócio fabuloso. A expectativa que foi criada, né, em torno do milésimo gol do Pelé, isso aí o mundo inteiro estava acompanhando. Toda a imprensa mundial estava esperando esse dia, né? Tem a história de três jogos antes, que eu fui pro gol. Jogou demais no gol, pegou, parecia um gato selvagem. Tem a da Bahia, que é da Bahia, essa a coisa mais maravilhosa que aconteceu. Nós jogamos na Bahia na véspera de ir para o Rio de Janeiro. E eu tinha feito 999. E teve uma jogada que eu tabelei com o Coutinho, driblei um back e saí um pouco para a direita. Driblei o goleiro e ficou um pouco sem ângulo, mas dava para fazer o gol. Aí eu toquei pelo lado direito, toquei. E já saí para gritar, o lateral esquerdo veio, deu um carrinho e pá, salvou o gol. Quando ele salvou o gol, eu olhei, eu ia xingar, a torcida começou a vaiar o cara e gritar o cara. Eu falei, pô, não entendi, o cara se arrebentou quase na trave, salvou o gol e levou uma vaia da torcida. Eu falei, pô, não estou entendendo mais nada. E não saiu o gol na Bahia, né? Depois, daí nós fomos pro Maracanã. Clodoaldo. Atenção, fecha o Santos, Pelé derrubado, pênalti! Penalidade máxima quando Pelé carregava no lançamento que vinha da intermediária. A oportunidade para finalmente Pelé completar o seu milésimo gol, Zé Paulo. René, mais uma vez, largou o pé em Pelé e fez com que ele fosse para o chão, dentro da área, num pênalti contestado pelos jogadores do Vasco da Gama, à vista das 65 mil pessoas que pagaram ingresso no Maracanã. Atenção ao que vai acontecer. O público está em pé no Maracanã. A torcida está em pé. Todo mundo grita. Andrada e Pelé se abraçam antes da cobrança do pênalti. Andrada e Pelé se abraçando. É um pênalti catimbado. Os fotógrafos também invadem o campo com a complacência do juiz. Hoje fale. Pela primeira vez, oficialmente, reconhecidamente pela FIFA, com súmula, o homem que desce mil gols.
Os senhores podem reparar atrás do gol. É uma multidão. Maracanã todo bate palma santo. Pelé botou a bola na frente porque tem um buraco. O Andrada ajeita a bola lá. Vai bater Pelé. É uma expectativa mais do que nervosa, que deixa todo mundo de cabelos arrepiados. É como se fosse se decidir um campeonato mundial de futebol. É uma carreira extraordinária que se aproxima de uma marca excepcional. Os fotógrafos tentam entrar em campo. O juiz vai expulsar o fotógrafo que se aproxima. Uma multidão está atrás do gol de Andrada. Pelé... Tomara Deus que ele bata e termine essa história sem fim de mil gols. Dá para notar, Odolá, todo o time do Santos no campo do Santos. Ninguém presente na área do Vasco da Gama para o Pelé bater o pênalti. Atenção, expectativa do Brasil e do mundo. Vai correr para a bola Pelé. Atenção, correu para a bola Pelé. Parou, atirou. Pro gol! Personificado no público que toma as dependências do Maracanã. É o aplauso de todos nós. Pelé! Dá a bola, viu? Peraí, Antônio. Dá a bola. Deixa a bola comigo. Peraí. Pelé quer ficar com a bola. Nós sentimos orgulho de sermos contemporâneos do maior jogador de futebol de todos os tempos. Vamos proteger as criancinhas necessitadas. Vamos pesar e quem precisa. Vamos ajudar todo mundo, pelo amor de Deus. E onde está a arbitragem? Onde está a FIFA? Onde estão as regras? O fato é mais importante. Nós continuamos aqui. Agora vamos descer o muro do vestiário que passa a se chamar Vestiário Pelé. Pacheco, faz favor, puxa o Pelé do chuveiro aí um pouquinho para falar com os amigos da Bandeirantes. Leva o microfone até lá, Pacheco, faz favor. Pelé, a Rádio Bandeirantes quer que você diga uma palavra. Ô Nestor, eu já falei tanto, me sinto numa situação que você não queira nem imaginar. Presente, a tia Jorge Cura está por aqui, nós vamos ouvi-lo. A tia, ele volta pro campo? Não, ele não volta mais para o campo. Porque ele está tão emocionado que não pode mais voltar para o campo. É, quem é que entra, Toninho? Entrou o Gerbala, ele não tinha condições. Ele não tinha mais condições, ô Roberto. Então ele me pediu, o senhor Antônio não dá mais. Imagina o Pelé jogando com um gramado desse aqui. Se o gramado ruim ele já fazia o que fazia, com esse tapete aqui não ia ter adversário, né? Não tem como. Meu pai me levou para ir no campo pela primeira vez, 6 ou 7 anos de idade, assistir Santos e Palmeiras no Morumbi. E eu tenho essa lembrança vaga do jogo e a bandeira que eu comprei na saída, que era uma bandeirinha pequenininha. E tinha o escudo grande, e eu acho que uma baleia e... não sei o que era, a palavra Santos do lado. Daí eu cresci e queria ter uma bandeira maior. Então eu recortei esses três elementos, cortei um pedaço de um lençol branco e colei. E pus um cabo de vassoura, que eu não sabia como fazia. Daí lá no estádio,
aquele cabo de vassoura pegou meio mal, assim. Daí eu aprendi que tinha, era com PVC, era melhor, porque eu inclinava. Aí achei pequeno. Daí quis fazer um bandeirão grande. Daí comprei pano branco e um pedaço de pano preto e fiz uma faixona em cima, uma faixona embaixo. E daí o barato era assistir o jogo e correr para casa para ver o tape, para ficar vendo se eu me via ali, ver a minha bandeira. O que mais me interessava era ver a minha bandeira ali. Mas daí a empregada da casa da minha mãe, dona Filinha, que Deus a tenha, devia ser São Paulina, mas ela fez com boas intenções. Ela quis lavar a minha bandeira. Mas ela não lavou com o devido cuidado e borrou tudo. Saiu, o preto virou marrom e estragou a bandeira. Mas foi uma história legal essa bandeira. Ela foi crescendo à medida que eu fui crescendo. Eu lembro que mesmo em 73, na final contra a Portuguesa, na cobrança dos pênaltis, eu fiz um gol de pênalti. Acho que foi o segundo. E nós perdemos o primeiro. Defende Zecão! Ordena, parte de Dora, tira, defende Serra! Eu fui e fiz o gol que deu tranquilidade para a gente chegar à vitória, né? E foi uma vitória, não deixou de ser. Autoriza Armando, partiu Carlos Alberto. É gol do Santos na cobrança de pênalti. Carlos Alberto consegue marcar. Vai partir para a bola Calegari. Partiu para a bola, colocou. Serra defende. Zecão colocado, Edu autorizado. Gol de Edu para o Santos. Atenção, expectativa no Morumbi. Wilson correu, colocou. Na trave, fora. A supremacia fora. Nos pênaltis do Santos era tão flagrante que até um juiz experiente como Armando Max se equivocou e terminou antes. E na hora, eu acho que ninguém percebeu. Eu não percebi. Na hora ninguém percebeu. Mas ninguém percebeu, nem o pessoal da Portuguesa. Nós saímos fazendo festa, batendo palmas, gritando pra torcida e tal. Senão a gente teria... Primeiro, não teríamos saído de campo. Todos os jogadores saíram, nós saímos de campo festejando, aquela coisa toda. Depois que chegamos no vestiário, é que alguém falou: "Ih, o Armando Marques errou a contagem", e o time da Portuguesa se ligou no fato e foram direto para o ônibus para sair do estádio, para não dar tempo ou chance do Armando Marques chamar os jogadores de volta. Só depois é que nós fomos saber que faltava um pênalti, aquela lambança toda. O Otto Glória levou a moçada sem tomar banho para o Canindé. Mas nós ficamos no vestiário ainda esperando um pouco para ver se tinha que voltar para bater o pênalti. E era eu que ia bater o pênalti. Até passava nas peladas, a gente começava a chamar de Armando Marques todo o juiz que errava. Mas nós seríamos campeões de qualquer maneira, porque o último a bater os pênaltis era o seu Pelé. O primeiro jogo que eu fui na vida, pelo menos o primeiro que eu lembro, foi meu pai que me levou na Vila Belmiro. Eu nunca tinha ido no estádio e tal, nem me interessado muito. Aí ele falou: "Não, nesse jogo você tem que ir, porque é o último jogo e tal". Aí eu fui, né? Ele falou: "Tem que ir", eu fui. Não sabia que o último jogo era e tal. E aí eu vou lá, não entendo muito bem o jogo, né? Acho bonito o estádio, aquele gramado, cheio de gente, é uma coisa linda e tal. O jogo eu não tava achando grande coisa não, grandes jogadas. Mas aí, de repente, assim, no meio do jogo, tinha um jogador negro lá que ele para no meio campo, fica de joelho, abre os braços, vira para os quatro lados. Aí eu olho pro meu pai assim, meu pai chorando. Meu pai é um mineiro,
sabe? Que não tem essa de chorar, sabe? É, homem não chora. Chorando ali. E todo mundo em volta. Era uma cascata de lágrimas ali, todo mundo chorando. Ele falou que a qualquer momento ia parar. Mas ele não falou, esse é meu último jogo. É um momento histórico aos 23 minutos de partida. Pelé ajoelhou-se no meio de campo. Virou para os quatro lados do estádio. Fez o sinal da cruz. Tirou a camisa. E neste momento vai correndo para a volta olímpica no estádio. Está encerrada a carreira do maior jogador de futebol de todos os tempos. Está aí o Pelé dando a volta olímpica no estádio da Vila. Com a camisa na mão direita. Obrigado. Deixa, São as lágrimas de um adeus muito triste que machuca toda a torcida brasileira. E aí eu pergunto meu pai, falei, por que ele vai parar? Ele é muito ruim? Ele falou, não, ele é o melhor do mundo. E chorou e tal. Aí, não sei o que me deu. Naquele momento, acho que, pô, o negócio que faz meu pai chorar, né? Mas todo mundo chorar, deve ser muito legal esse negócio de futebol, esse negócio de Santos, deve ser emocionante. E aí é que eu comecei, acho que, a ser santista mesmo. Talvez um dos dias mais tristes da história do clube, né? Um dia de luto, de abandono e tal, é que eu comecei a ser santista. É. Essa época era a época de viúva de Pelé, mas tem que ter um Santos para ter o Pelé. Eu ouvi isso. Aquilo doía meu coração. Viúva do Pelé, eu lembro disso. E o Brasil era viúva de ninguém, o Brasil também pegou um jejum. O Pelé não era viúva do Pelé, não. O Brasil não era viúva do Pelé? É, todo mundo era. Então o Brasil ficou viúva de Pelé também. O que aconteceu depois que ele parou é que o Santos ficou muito sem referência, né? O Corinthians não teve um Pelé. Se tivesse tido, nunca mais levantava, cara. Na realidade, a gente aí passou mostrar o quanto que representou, né, após a parada, o Pelé para o futebol brasileiro. Vamos dizer assim, fala o nome de uma mulher top aí. uma top aí da minha é época. Você é casada com ela 18 anos, era da só minha, sua. Na minha época a Vera Fischer. Brigitte Bardot. Brigitte Bardot é melhor. De época, Sofia Loren, vai. Sofia Loren? É, aí você é casado 20 anos com a Sofia Loren. Aí, pô, aí um dia a Sofia Loren vai embora, cara. Aí fica aquele vazio na sua vida, mano. Quem vai substituir Sofia Loren? Nunca mais. O Santos ficou assim. Uma vez eu estava conversando com o Rubinho, com o Rubens Evald Filho, que é santista de nascimento e torcedor do Santos, e ele disse uma coisa muito interessante que eu tinha sentido também na minha época de criança. A gente, foram tantos anos de bom futebol, de futebol maravilhoso e vencedor, que a gente acabou internalizando uma ilusão de que o futebol fosse sempre aquilo. Que aquilo não ia acabar nunca. Que a normalidade do futebol era aquilo. Ah, Pelé fez 3, 4 gols, acabou com o jogo. Ah, tudo bem, não preciso ir, porque domingo que vem tem mais, para todo sempre. A gente não tinha ideia de que aquilo, como tudo na vida, tinha um prazo limitado, e que um dia iria acabar como acabou. E nós incorporamos esse luto. Quando nós caímos em nós e vimos que aquilo tinha acabado, aquilo foi um luto. Então, para a gente renascer naquela geração de 78, foi maravilhoso. E nós voltamos a ganhar, e voltamos a ganhar com uma geração que jogava um futebol no qual nós nos reconhecíamos como santistas, né? Fui do juvenil, peguei a molecada toda. Tinha o tripé, Zé Carlos, Toninho Vieira e Pita. O ataque estava o Nilton Batata encostado, o João Paulo encostado e o Juari. Atrás, aproveitei o Gilberto e o Nelsinho, nas laterais, que eram mais veteranos. Fui em Minas, peguei o Vitor no gol, formei o time, meninos da Vila. No Sul, se fala guri. Em São Paulo, garoto. Eu sou mineiro, eu falo meninos. E ritmo de discoteca, lembra desse slogan? Nilton Batata tinha o cabelo tigelinha.
Ele era branco, tinha o cabelo macio, parecia um Beatle. Parecia um cara dos Beatles. E o Juari era Black Power. Black ele, Gilberto Sorriso, Rubens Feijão, Célio. Célio. José Roberto. Tirou o Colonese. Lance pro cruzamento, no meio, passou. Juari, olha o Santos. Eu nunca gostei. Certo, sabe? Eu nunca gostei de ver jogador pra dançando. Ampliando para o centro do Morumbi. Deu a volta na bandeira. Achei bonito aquilo. O Marião pesa 34 quilos a mais que você. Isso é vantagem ou é desvantagem? Isso aí não chega a ser assim, nem vantagem nem desvantagem. A preocupação de torcedor do São Paulo é a diferença de estatura entre vocês e o ataque do Santos, né, Mário? Cuidado vocês precisam ter. É lógico, sabe que o ataque do Santos são todos rápidos e nós, jogadores do São Paulo, somos mais pesados, é lógico. João Paulo vai ter a chance. Olha o Santos. João Paulo. Juari com Arouca, escorregou o zagueiro. Com o comandante. Olha o Santos. Juari, bateu a bandeira. Eu, João Paulo, então, sabia quando ele ia fazer uma entrada por dentro, colocava no meio dos zagueiros, ele estava na cara do gol. Próximo agora, batido, Toninho Vieira. Boa tabela. Atenção, Juari. Nós fomos para o Morumbi, acabamos ganhando, depois tomamos o gol, fomos para a prorrogação e acabamos sendo campeões. Atenção, Chicão, o árbitro e acabou! Acabou! O Santos é o campeão paulista! Juari e Gilberto chegam à taça. Juari beijando a turma do Russo. É essa, meu Deus. O santista, ele tem uma coisa que é engraçada. A gente não admite que a nossa torcida é menor. A gente sabe que ela é menor, né? Mas a gente meio que não admite. Você xingar o rival, você caçoar dele, é muito bom, é muito bom. Ganhar o título já é gostoso, contra o Corinthians é mais ainda. Sem dúvida. E aí vão surgindo alguns componentes na tua vida que vão te dando mais prazer. Meu sogro é corintiano, por exemplo. Não adivinha pra que time a mãe dele torce? Pro rival. O Corinthians ficou quase 15 anos, né? Sem ganhar do Santos, então virou freguês, né? E naquele dia nós tivemos a infelicidade, perdemos, era uma quarta-feira à noite. Todo mundo chateado, claro, tá todo mundo chateado ali. Porque a torcida do Corinthians estava do lado de fora. E aí a torcida começou a gritar e nós começamos a ouvir. Deu uma hora e pouca, vamos embora, deixa eles descarregarem o que eles quiserem, vamos embora para ser, todo mundo morava em Santos, né? Aí eu lembro que eles formaram um corredor assim, nós passamos no meio, e aí a torcida do Corinthians gritando, 1, 2, 3, o Santos é freguês. Como que pode um negócio desse? Os caras ganharam uma em 15 anos, esse ano, e está dizendo que a gente é freguês. Eu falei, bom, futebol é assim, né? Então foi gozado porque nós começamos a rir, né? Porque quem era freguês era o time do Corinthians, né? E aí, engraçado, porque na derrota, que a gente estava meio chateado, passou a ser brincadeira, passou a ser cômica a coisa, porque a torcida do Corinthians estava gritando 1, 2, 3, o Santos era freguês lá fora. A grandeza de um time, ela é proporcional à grandeza dos seus adversários. Você não é grande se você não tiver grandes adversários.
Então, quando o Corinthians, por exemplo, caiu para a segunda divisão, a gente comemora, mas ao mesmo tempo fica um pouquinho triste, porque afinal de contas, né, vamos ficar um ano sem ganhar dos caras. Né? Segunda divisão! Aí começou o Campeonato Paulista, em 84, que o Santos não ganhava do ano 78. E mais uma vez contra quem? Contra o Corinthians. A gente tinha sido vice-campeão brasileiro no ano anterior. O Marola tinha saído, mas tinha chegado o Rodolfo, né? O Rodolfo era um baita goleiro. Então, aquele jogo contra o América de Rio Preto, aquela bola não ter entrado, até hoje, não tem explicação. Se você quisesse fazer um filme e fazer essa sequência, acho que teria que fazer um monte de toma. Passaria horas para fazer. Eu falei, poxa, Rodolfo, como é que você pegou aquela bola? Ele falou assim, eu não sei, eu acho que eu tenho sorte. Todo mundo tinha... Já tinha jogado na seleção, já tinha jogado a Copa do Mundo, Serginho, Paulo Isidoro, Sérgio, estava Dema, um grande cabeça de área, Toninho Carlos e Márcio já tinham jogado na seleção. Tinha sempre aquela preocupação, né? Pô, é o nosso maior rival, né? Então nós temos que ganhar, não podemos perder uma final para os caras. Eu olhei assim na arquibancada, dividiu ou tinha até mais no anel superior do Morumbi. Então, realmente, ali o torcedor estava encantado com a nossa equipe. E ia ser um desperdício decepcioná-lo. Então, nós se fechamos, até no vestiário, até na boca do Dudu, falei para os caras, pessoal, quem tiver com medo, está na hora de voltar ainda, né? Mas eu vi um grito só, aquele grito de guerra legal, falei assim, hoje eu não perco esse título. E não perdi, podia estar jogando até hoje que jamais ia perder. Humberto, o Zé Sérgio está sendo muito, muito, muito acionado no segundo tempo. O Edson está se mandando, o Juninho na cobertura. Zé Sérgio, Humberto lá dele. Mais para o Juninho, saiu o cruzamento, olha o gol! A gente teve esses períodos de seca, assim, né? E esses títulos surgiam assim para irrigar a nossa fé, vamos dizer assim. Né? Vai pedir a bola, Aragão. Vai terminar. Termina campeão Santos! A minha fase de adolescente, a gente pegou a fase da seca. De 84 a 2002, que né? Tudo bro? Era difícil. 78 para 84 foi 6 anos. Então você imagina. 78 eu tinha 8 anos. E 84 eu já tinha 14. 95 foi o primeiro título que eu não vi também. Mais um dia frustrante para mim. 1995, um ano triste. Começando, mas ao mesmo tempo deu uma alegria, né? Quando nós ganhamos um jogo com o Fluminense. Eu sempre digo que esse jogo contra o Fluminense foi um jogo épico. Esse, como testemunha de Jeová, Giovanni, de todo mundo que estava lá, esse é o maior jogo que eu vi em campo. A maior emoção foi 5-2. Voltei aos 17, em suma, foi um rejuvenescimento absurdo. Perdimos de 4-1 lá no Rio. O Santos tinha perdido, né, para o Fluminense. 4-1 no Maracanã. E já dávamos como impossível. Eles achavam que tudo estava perdido. Eu me encaminhei até a linha da lateral do gramado e fui falando um a um, lembrando a eles. Terminou o primeiro tempo, o segundo tempo é em São Paulo. Ah!
Fluminense era muito bom naquela época, né? Treinado pelo Jair Santana. Tava ganhando tudo. O Renato Gaúcho tava no auge. Era um time massa, não era um time médio, assim, que dá pra vencer de três. Quando a gente subiu, a gente ali bancando falou, olha, eu vou fazer dois gols. Aí o resto é com vocês. Aí o próprio Macedo falou, não, eu faço um. O Marcelo passa, não, eu faço um. Também o Camando Caio falou. Ganhou, pintou, vai Camando Caio, é pênalti! Penalidade máxima indiscutível, Pascoal! Quanto à penalidade máxima, nenhuma discussão. Mesmo assim, os jogadores do Fluminense cercam o árbitro Sidraque Marinho. Giovani de um lado. Wellerson do outro lado. Preocupação do árbitro Sidraque Marinho do Santos é exatamente de impedir para que os jogadores fiquem fora da meia-lua. Galo fica ali. Giovani com a mão na cintura. Goleiro do Fluminense em cima da linha de gol. É o gol dos portões de entrada do Pacaembu. Lá vai Giovani. Gol do Peixe! Giovani jogou demais esse jogo. Ia buscar a bola dentro do gol, voltava e fazia outra. Correu, brigou, coisa que ele não faz, né? Vai embora, Carlinhos ameaçou, tabela com o Giovani, ganhou o Giovani, invadiu, bateu. Gol! Eu só pensava em tirar a bola, não pensei nem logo em comemorar, porque a gente precisava de, entendeu, de três gols. Eu acho que se esse gol fosse o terceiro, eu acho que ia dar umas duas voltas no estádio. Que tabela linda! Lembrando os velhos tempos do Santos bicampeão do mundo. E tinha um velhinho, cara, no degrau de baixo, que ele falou assim, eu sonhei que vai virar 2-0 no primeiro tempo. Virou. Eu não sonhei, mas foi a coisa mais linda do mundo. Quando o Santos fez o segundo gol, o Santos abraçou o velho. Esse é o velho da hora. Foi violenta a performance do Santos no primeiro tempo. Da mesma forma que nós não saímos pro vestiário, ninguém saiu para ir ao toalete, ninguém saiu para nada. Eu não era jornalista ainda, eu estava naquele lado ali. E aí quando eu vi que ninguém desceu, nossa, todo mundo ficou de pé, né? Isso. Batendo pau. Imagina um intervalo onde você fica de pé, né? Às vezes na partida você não fica nunca em pé. Mas lá, né, por ali assim, naquele canto, aí todo mundo de pé, cantando, gritando. Não estava entendendo bem. Mas aí eu olhei aquela massa, né, gritando Santos, Santos, Santos. Eu nunca vi isso. A primeira vez que eu vi o time acabar o primeiro tempo e ficar ali no meio do campo, né, todo mundo sentindo aquele grito da torcida, aquele calor humano do torcedor. Um gesto para guardar pra memória, né? Vai ficar marcado na história. A maior simbiose entre time e torcida que eu já vi na minha vida. Ali eram 45.011 pessoas jogando juntas. Tá aqui o Giovani, que antes do jogo prometeu e cumpriu. Você é um cara de palavra, Giovani. Graças a Deus, me abençoou aí com dois gols. Eu tinha o que tinha prometido e agora o mais difícil nós fizemos. Agora é manter a tranquilidade, a paciência, tocar bem a bola, para que saia o terceiro e a gente bate sinais. E a ideia do intervalo aqui no campo? Não, isso foi no hotel que nós reunimos e falamos se a equipe vencesse por 2-0 no primeiro tempo, que a equipe ia permanecer em campo, assim o calor da torcida. E uma torcida joga com o time. E naquele segundo tempo, então, a torcida do Santos se multiplicou. Cada um valia 20. Foi a coisa mais linda do mundo. Gritaria, meu. Pro Giovani, olha que bola pro Macedo na grande área, bateu! Gol!
uma bola enfiada pelo Giovani. Sai o terceiro gol, parece um sonho para o torcedor do Santos. 3-0 para o Santos, Tatá. E a torcida vai à loucura no Pacaembu. Luciano do Vale, isto não é um sonho, não é um jogo criado eletronicamente, é o Santos fazendo o terceiro gol. É no jogo para ficar na história e realmente foi o que aconteceu. O Giovani era o ídolo, né? Ou tornou-se o ídolo de várias gerações. Tentou ganhar, ganhou. Vai para a grande área, olha lá. Se tocar, olha o gol. Gol! Faltam 8 minutos. Giovani. Que toque de calcanhar! Que toque de calcanhar! No mano a mano, bateu pro gol. Gol do Santos! Numa jogada histórica! Numa jogada que lembra Edson Arantes do Nascimento! Impressionante a jogada de Giovani, um calcanhar que retirou três marcadores da bola. E o Marcelo Passos ao seu estilo, aquela curva quase no bico da grande área. Um golaço. Estoura a bola. Termina, termina. Santos Futebol Clube na final. Chegamos até aqui. Vamos brigar para conquistar o título. Não acabou nada, não. Conquistamos importantíssimo o título. Nós queremos para essa torcida aí que merece. Muito. Quando acabou o 5-2 contra o Fluminense, você vê que ninguém queria nem sair do estádio. A torcida saiu muito devagar. Eu acho que alguns jogos são mais emblemáticos do que jogos de grandes títulos. E esse jogo do 5-2 é o jogo inesquecível. Para mim, naquele momento, era a possibilidade de um renascimento de coisas que você viveu e das quais você se despediu como se fosse para sempre, que elas possam acontecer de novo, né? É muito cruel que aquilo seja desfeito, digamos, por um gol anulado. Era um jogo que só a vitória nos interessava e não havia outra coisa para se pensar a não ser ganhar o jogo. A falha da arbitragem faz parte do jogo. Infelizmente para uns e sorte para outros. Olha o fogão chegando. Túlio! Gol! Posição irregular. Ganhou a grande área contra dois. Dividiu, bateu! E agora entrando aqui no Pacaembu e olhando esse gol, já vem o Marcelo Passos com a bola na esquerda. Bateu bem! E eu fui comemorar, mas só que quando eu vi que a torcida parou logo de comemorar, e quando eu olhei para trás, ele estava com o braço levantado. E imediatamente eu corri até ele para poder perguntar o que ele deu, né? Aí ele falou que foi impedimento e os jogadores, acho que foi Giovani, olhou para o bandeira, viu que o bandeira não tinha dado. Chegou, ele falou, não, o impedimento foi meu, eu que dei e acabou. Aí depois, né, nos vestiários, né, que eu fiquei sabendo que o gol foi legítimo. Né, que o bandeira também não levantou. Foi aquela lamentável situação de o único gol legal da partida ser anulado. Porque tanto o gol do Botafogo como o nosso gol de empate foram irregulares. É coisa para tirar fé em Deus, né? A gente que estava crescendo, estava estudando, toda vez que ia ter debate de futebol, essas coisas assim, era difícil, cara. Porque teve uma época que a gente ia no jogo na quarta, tomava de 4 do Palmeiras na quarta, 5 do Corinthians no domingo e 6 do São Paulo na outra quinta. E era foda. Era uma época que parecia que tudo dava errado mesmo. Times feios, horríveis.
né? Jogadores inacreditáveis. Aí era uma prova de amor mesmo, para você ser santista, assim. É meio como aquele casamento que você tem um, não tem mais sexo, mas tem um puta companheirismo. E você segura a onda que daqui a pouco volta a fazer sexo de novo e a gente reesquenta essa história, vira, fica aquela coisa caliente de novo. A gente sabe da época dos muros aqui baixinhos, não existia nada disso aqui, dessa modernidade, esse conforto. As bandeiras de cabeça para baixo, a torcida de bicicleta em cima do muro, todo mundo xingando, todo mundo querendo o Santos vencedor. E eu peguei esse momento, eu peguei 2 anos difíceis aqui, de ficar depois do jogo 2, 3 horas dentro do vestiário, sem sair, sabe? Eu peguei esse momento. Então, em 2002, eu passava isso para eles. Eu falava, eu peguei 2 anos aqui difíceis, eu e o Léo, né? Que somos os mais velhos aqui. O Santos jogava para o ímpar na esquina, né? Nada, não ganhava nada. Aí veio um time dos deuses, com o treinador Léo, muito competente. Pedrinho, Alex, Preto, Pereira, Fábio, Renato Maurinho, Cachaça, Galo Vesgo. Tá todo mundo. André Polomeida. Olha a cara do Alex, bem sério. Alexandre Douglas. Alex. Michel Barbosinha lá no fundo. O Bozo, o William. O Léo tinha cabelo não, ainda, velho. O Léo tinha cabelo. Léo Shell, quem não tinha mesmo era o Robert, de spray. Tinha uns meninos, mas muito adolescentes, sem experiência nenhuma. Eu e o Diego, a gente foi se apresentar, a gente foi falar com o Leão, né? A gente chegou lá na sala dele. Aí o Leão olhou pra mim, olhou pro Diego. Aí o Leão falou assim, presidente, é com isso aqui que a gente vai jogar o Campeonato Brasileiro? Esse neguinho aqui da canela fina e esse baixinho aqui cabeçudo. O caso específico dos dois meninos, o Robinho e o Diego, chegavam pra treinar de bicicleta. A perninha era meu braço. A gente tava meio que assustado, assim, principalmente eu e o Diego, né? Como será o tratamento do Leão com a gente, né? Será que ele é exigente, é rígido, vai cobrar? E aí, com a gente, ele deu uma mudada, assim. A gente começou a perceber que ele não era tão bravo, assim. Ele era mais paizão. E eu comecei adquirir uma confiança nos meninos da mesma maneira que eles começaram a adquirir uma confiança em mim. Tudo, chama o prof. Professor resolve. Vou contar uma história pra vocês, né? Uma vez, isso aqui era uma creche, né? Quando a gente jogava. A gente ia jogar, velho. O seu Diego, junto com o seu William, os dois pegaram minha chuteira e rolaram na Coban. Pra quem não sabe, Coban é um bagulhinho que bota no tornozelo. Esconderam minha chuteira atrás daquele lixo ali, ó, que tá ali, ó. Fazendo a oração, o time subindo pro campo e o Robinho sem chuteira. Ele, caramba, minha chuteira, meu, cadê minha chuteira? E eu de meia. Faltando 2 minutos. E eu de meia aqui, ó. Os caras rezaram e eu de meia. Brincadeira. Brincadeira, esse rapaz. Então eu dava liberdade pra eles. E eles aceitaram essa liberdade. Só que ainda faltava alguma coisa pro Leão acreditar que a gente tinha capacidade. Aí o que o Leão fez? Eu quero um amistoso antes de começar o campeonato. Amistoso contra o Corinthians aqui na Vila Belmiro. O quê? Você é louco, nós vamos tomar uns 4, 5 aqui. O time do Corinthians tinha Pampeta, Ricardinho, time massa, Fábio Luciano, zagueiro. Um time bom e de nome, assim. E o nosso time só garoto. O futebol nascia de novo na Vila Belmiro. Eu, né, Robinho, Diego, William, o Ilano também que veio da base, já era um pouco mais velho, mas também era jovem. O Léo que era já mais velho, mas estava meio desacreditado também. Ganhamos de 3, ninguém esperava, nem eu. A gente deitou no Corinthians aqui na Vila. Saiu até confusão, porque a gente estava se divertindo tanto que a gente dava caneta, pedalada. O Diego pegou uma bola ali no fundo e trouxe, deu letra, voltou. Aí o Vampeta queria bater, seus moleque folgados, vocês são moleque ainda, tem que respeitar. Ele encontra forças dentro dele mesmo que fazem revigorar aquela tradição do futebol arte. E a tradição de revelar jogadores, né? De revelar craques e de revelar craques com vocação atacante, criativa e poética. Dostoiévski, Tolstói, Santos, né? Então ele entra nessa categoria. Não vale só o resultado, vale uma estética. As pessoas que viram o Santos, as gerações que viram o Santos, sempre viu um time que jogava bonito, que jogava para frente. Então talvez seja essa a razão dessa coisa maravilhosa do Santos. Essa é a ideia do Santos, né?
que a beleza vence. O Santos nos dá essa ideia. A beleza, por fim, acaba triunfando. Com um minuto de jogo, eu notei que o Diego pôs a mão na virilha. Falei, ai meu Deus. Falei, já sei. Falei pro Robert, Robert, aquece. Ele ficava mancando, mas andando, né? E não caía. E se ele estiver andando, o juiz não para o jogo. Então eu passei e abri o braço e gritei pra ele cair. Aí ele começou a chorar, né? Quando eu vi ele chorando, o Diego nunca foi de chorar assim num campo, né? Aí eu caí na grama e ali caiu o mundo também. Aí logo em seguida, até os jogadores do Corinthians vieram falar comigo, o que aconteceu. Aí veio o Robinho, nós vamos ganhar esse título pra você, eu te amo, não sei o quê. Aí me deu um beijo e tudo, eu falei, aquilo foi confortando um pouco minha dor de sair. O Elano fez a mesma coisa, o Léo fez a mesma coisa. E partiu o Robinho! Ele deu 8 pedaladas. Ricardo, a marcação. O Rogério fez pênalti nele. Passou o pé pra lá, passou o pé pra cá. Parece que o drible passou por uma mutação tecnológica. Passou o pé pra lá, passou o pé pra cá. A incorporação do drible randômico. Passou o pé pra lá, passou o pé pra cá, passou o pé pra lá. É deixar a bola e o pé do jogador, sem que você toque na bola, que crie como se fosse uma nuvem de possibilidades. Só queria ir pro gol ali. Não me preocupei se tinha um adversário, se tinha um, dois. Só queria parar dentro do gol. Ô Lele, ô Lala, Robinho vem aí, o bicho vai pegar. Se o Rogério fosse mais pra trás, eu ia continuar pedalando. Ia pedalando. Sambou pra cá, botou na frente, a pênalti! Robinho na cobrança. Ele e o Doni. Pode dar um passo imenso, o Santos pra conquista do título. 37 minutos. Partiu o Robinho, bateu. Gol! Mas foi o golaço. Foi o gol mais lindo. O pênalti mais lindo da minha vida foi aquele ali. Aí falta que favorece o Corinthians. Lilhão continua discutindo com Bandeira. E agora o Simão vem falar com o Lilhão. Expulsou, hein? Acho que expulsou, hein? Expulsou o Lilhão. Aí. Expulsou o Lilhão. Aí expulsou o Emerson Lilhão. Eu fui pro vestiário. Falei, vai dar zebra. Quando ele é expulso, fica sem cérebro, né? Então as crianças têm que pensar por si mesmas. Sabe quando você sente internamente? Aí entrei, daqui a pouco eles viraram o jogo. Falei, não é possível que eles viraram o jogo. Ainda assim, 2-1, nós éramos campeões ainda. Falei, eles estão sozinhos. E eu preciso ir lá. Aí subi rastejando, subi fazendo não sei o quê. Eu tinha que ser notado naquela época. Ó, o homem tá arrumando confusão lá. Então nós estamos aqui. Não sei se foi isso, mas que valeu. Valeu. Robinho, toca de lado para Elano, se posiciona Robinho. A jogada com ele de novo. Já levou vantagem em cima do Anderson. Lá vem Robinho, lá vem ele. Carrega, toca pro meio. Gol! Eu toco a bola pro Robinho antes dele fazer a jogada. Então eu entro assim, uma coisa que você vai sentindo que pode vir a acontecer. Elano, número 11 da jogada de Robinho. É tudo igual de novo, 2-2. Você soma os resultados, tá 4-2 pro Santos. Então eles eram tão conscientes, tão folgados, que eles faziam qualquer coisa dentro do jogo. Aí vem ele, pra cima do Kleber. Fez lá a graça dele. Chega Vampeta, insiste Robinho, Kleber em cima dele. Gira de um lado para o outro, ainda ele, tocou para trás.
Olha o Santos chegando à chance de mais um gol. Gol! Brasileiro de 2002. Diego e Robinho. Nossa senhora, olha lá. Ali, se vocês repararem bem, a cara inchada aquele tal Diego, né? Que já tinha chorado muito. Chorado pela dor na coxa e depois chorado pelo título, olha lá. Mas muito bonito. Imagem linda. Eu me emocionei na hora do título, mas mais depois, porque não caiu a ficha assim na hora, né? A gente só queria jogar, moleque, você não tem noção do que é o título assim. O Santos estava 18 anos na fila, né? Eu tinha 18 anos desde que eu nasci. Nasci em 84, a última vez que o Santos foi campeão. E aí jogando o título inesquecível, eu achei que eu levo para a arquibancada assim, esperando a torcida comemorando, eles estavam todos chorando. O Santos começou a mudar a partir dali. E eu lembro em 2004, isso aqui, né? A gente em Rio Preto. Eu brincando, 40 graus na sombra. Eu brincando, a gente brincando, conversando. Ele falou assim: eu vou fazer gol. Eu fiz gol na final em 2002. E vou fazer em 2000. Vou fazer agora. Falei: olha, capaz de ser largo que você vai fazer mesmo. E não é que ele fez? Olha o Luxemburgo, é a primeira vez que eu vejo ele no final de decisão do campo. Ele sempre deixou o campo antes, hoje ele tá ali berrando desesperado, dizendo falta um minuto só. Acabou! É campeão brasileiro de 2004! Gol! Saiu o cruzamento! O Everton vai pedir a bola, os jogadores vão invadir o campo, acabou! Bicampeão paulista 2006-2007! Ah, um raio não cai no mesmo lugar, cai. Aqui cai. Aqui você pode esperar de tudo. Falava assim, pô, hoje vamos ganhar. Eu já sabia disso, porque nosso time tinha uma alegria e era muito confiante. Uma rapidez de PlayStation. Eu nunca vi um time com o grau de exposição que aquele time tinha. Quer dizer, como um boxeador que não se defende. Mais suicida de todos. Time meio kamikaze. Isso já vem. Em 15 minutos pode tomar 3 gols e em 10 minutos pode fazer 4. Pô, eu tava nos Estados Unidos, falei que se fizer um gol, faz uma homenagem pra mim. A estátua e tal. Aí daqui a pouco 4, 5, 6, 9, acabou a partida. Aí o André e o Paulo me ligaram. Enfim, duas estátuas da liberdade. Cuidado com o que tu vai falar, que a televisão tá aqui na frente, aqui ouvindo. Olha o que você vai falar, todo mundo escutando aqui. Eu não, pode deixar. Vitórias de 10-0, 8, enfim. Quando a gente ganhava de 2-3-0, pô, o Santos tá em crise. Decisão que a gente conseguia passar, a gente já ficava um pouco mais experiente, um pouco mais maduro para enfrentar as próximas. Né?
O nego começa a ter uma puta raiva do Neymar, por causa da molecagem. Passa a ter. Passa a ser odiado, embora as meninas, torcedoras de todos os times, o amem desde aquela hora. Mas ele passou a despertar, sei lá, no meu amigo, São Paulino, ou corintiano, ou palmeirense, aquela coisa de não ficar. Ah, o Santos, ok. Ah, não, ele é torcedor do Santos. Não, resgata uma moral. O Santos jogava bonito, jogava pra frente, mas também deixava jogar. O time que mais deixa jogar. E o adversário mais próximo da gente era o Santo André, que jogava da mesma maneira. No mano a mano, bateu pro gol! Gol! Mas o Bandeira bateu! Começou a um Davi Golias ali enviesado e foi ganhando área de tragédia. É, ali eu temi. E o Badinho bateu! O cara xingando o Neymar, eu sou mais velho. Tem que botar a cara, eu coloquei. Fui expulso, o cara também foi. Aí depois, Marquinho expulso, entra o Bruno expulso. Naquele momento da partida, né, a gente tava com 3 homens a menos. E eu era o único ainda na posição de ataque, né. Conseguia segurar a bola, conseguia prender para fazer o tempo passar. O Paulo deu uns 2 ou 3 piques e deu aquela baixada. E daí a gente falou, ó, o Paulo Henrique acabou. Ele não tem mais força, vamos mudar. Eu já tinha saído, tava cansado, o Robinho tinha também saído. E ele era o único cara que tava em campo conseguindo segurar a bola. Eu era o único que conseguia prender a bola, segurar, deixar o time adversário irritado ao mesmo tempo. Saiu o escanteio pro Santos, o Paulo Henrique bateu o escanteio, olha pra área, não tem um jogador do Santos na área. Falei, o que eu vou fazer com a bola? Vou apenas rolar e deixar o tempo passar. Foi uma jogada sensacional. Acho que outro jogador não faria isso. Mais do que merecido. Para a equipe que lutou, do início ao fim, com 2 homens a menos, acho que é mais do que merecido, tem que comemorar bastante. A bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Talvez essa questão iniciática precise, na última hora, você precisa ter um sofrimento. Né? Para não ser só festinha, tem que ter, né? Se você não tem um pouco de sangue, um pouco de suor, a coisa não tem tanta graça. Qual foi o jogo mais emocionante do Santos que vocês teve? Acho que foi o Santos e Vitória na final da Copa do Brasil, porque eu fui de caravana daqui até a Bahia. Nosso time tem qualidade pra caralho. É o ataque da seleção brasileira. Porra, eles têm que nos respeitar. Eles têm que estarem preocupados. A gente foi de ônibus. Meu ônibus tinha 4 meninas. Foi depois de muito choro para convencer minha mãe, eu consegui ir, passar uma semana viajando e cada minuto valeu a pena, cada sufoco, cada banho gelado de madrugada, tudo valeu a pena ver o Santos campeão no barrão, né, porque só tinha lama naquele estádio. A gente sabia que se a gente fizesse um gol lá, eles teriam que fazer 4. Só que o começo do jogo lá foi dificílimo, um temporal, o campo horrível, uma lamaceira, a bola não rolava. Cobrança do Ramon, que bate muito bem na bola, fechado, Rafael, tocou para escanteio. Muita lama, tava muito ruim de jogar, mas a gente conseguiu o gol que a gente queria, que era o gol da vitória. Vai bater e eu vou fazer o gol. Vai sobrar para mim aqui e eu vou fazer o gol. Esse é o pensamento de sempre para o ataque. Você é minha mãe,
Aquele foi meu primeiro título, eu não sabia o que fazer, não sabia pra onde correr, não sabia nada. Foi maravilhoso, acho que foi um dos melhores anos da minha vida. Privilégio pra poucos estar assistindo essa partida, certo? Então é final de campeonato, daquele jeito, todo mundo tá sabendo. Todo mundo tá aqui já sabe o que é final, entendeu? Então é o tempo inteiro, rapaziada, daquele jeito, entendeu? Vamos cantar o hino do Santos aí, oficial, fazendo um favor aí, ó. Esqueci, vai ser novo. Agora a filmagem fica de segundo. Mas não é. Filmagem agora não vai ter erro. É uma emoção, acho, muito grande de conquistar um título onde só Pelé conquistou pelo Santos. A era Pelé conquistou. Então foi maravilhoso. Demoraram 48 anos para vencer. Acho que foi o melhor título, acho que até hoje que eu já conquistei. Trocando, dando risada, cantando.
E daí, eu não lembro qual jogador, foi no banheiro, tinha uma janelinha, a hora que ele olhou, ele voltou, eita caramba, chega aí. Daí foi o time todo ver, a hora que a gente olhou pela janela, um amarelo e preto, coisa mais linda, a gente, caramba, o olho chega, encheu de lágrima. Dava pra ver tudo. E era só amarelo e preto. Caramba, o Caldeirão tá aí, ó. Vamos entrar lá e vamos ganhar isso aí, pô. Tem essa de torcida não, vambora. Um 0-0 difícil, bom, poderia ter sido melhor, né? Para chegarmos lá em São Paulo já com mais ousadia, né? Para cima deles. A gente gostaria que estava dentro, né? Mas infelizmente não dá. É como um filme, é a mesma coisa fechar os olhos e abrir, falar, esse filme eu já vi. Thank you.
Facebook também. Graças, Pablo. Pedro Rocha. Eu nunca vi o Santos campeão. Eu ouvi o Santos campeão. Estou com o saco cheio de ouvir o Santos campeão. Mas ver o Santos campeão hoje vai ser a primeira vez. Eu carrego, assim, umas moléculas daquelas duas, daquela época do Pelé e do Bi, da Libertadores e do Bi Mundial, né? E foi bem ali que eu resolvi virar santista, né? A gente passava as férias de verão em Santos e era impossível eu torcer para outro time, assim, apesar dos meus pais serem São Paulinos, né? Mas, infelizmente, eles me levaram na Vila Belmiro para ver treino, o Santos com aquela máquina toda. Então, assim, eu tenho esse DNA de ter... Olha aqui, olha que lindo isso. Olha. Rápido! Foi o Neymar! Foi o Neymar! Essa bola!